E aí família, vamos para mais um vídeozão pesado. Bom dia, boa tarde, sei lá, boa noite pra vocês. Meu nome é Igor, pra quem tá chegando agora já vai se inscrevendo no canal, mano. Se quiser saber mais um pouquinho sobre mim, vai ter minha rede social, meu Instagram na descrição, mano, demorou? Daí é só ir lá dar aquela força pra estar seguindo a gente, demorou, mano? Vai deixando aquele like quem for gostar do vídeo. E também se inscrevendo, mano. Eu gravo vídeo de motovlog com minha top, deixa eu mostrar ela aqui. Dá pra enxergar aí ela aí. Então, daí vai dar um jeito ali próximo rapidão, mano. Eu espero que gostem. Bora lá. Já tá, né? Bora lá, família. E também eu peço perdão se não estiver ouvindo minha voz, mano, porque o escapamento ele cobra um pouco, mano, entendeu? Daí dá pra ouvir. Perdão também, mano, por causa do vento que tá saindo no alto, que atrapalha bastante, mano. Bora lá.
vai se inscrevendo no canal também pra me ajudar, mano. Vai ficar legal. Vai me seguindo no Instagram também. Vou deixar o Instagram na descrição, mano. É só ir seguindo